O UFC, eu consigo, com as regras que estão rolando, com as regras que existem hoje, eu consigo entender. É... Vamos lá, é, como é que dava para vocês continuarem amigos depois de uma luta do Pride, mano? <laughs> sério mesmo? É, sério amigo. mesmo? Porque meu irmão, é... aqueles pisão ali, não pode ser amigo do cara que tá no chão. Tu não <laughs> pode ser, mano. Os caras falam assim, pô, é melhor jogar a manhã do carro do que a minha, né, cara? <risos> <risos> porque, cara, o, o... mas uma coisa engraçada, Igor, eu me machuquei muito mais no UFC do que no Pride, cara. Uh? Nem se compara, porque, projeto assim o Pride, é, é, você podia achar... era mais cuidadoso no Pride? Não, eu acho que eu era adaptado mais a essas regras. porque novo. Porque, novo. por exemplo, assim, ó, vou te dar um exemplo. Ah. Na minha opinião, o que mais machuca na luta, ah. o que mais que tinha que ser banido, na minha opinião, ah. é o cotovelo no rosto. Tá. É o que mais machuca e no no pé não podia por exemplo podia só no, no corpo cotovelada não podia no rosto e repara os cara que mais saem ferrado da luta é por causa da cotovelada é, é, tanto é que no Japão é muito difícil a gente acertar um cara um pênalti um pisão acontecia acontecia mas nunca ninguém se machucou é muito difícil Ele... mesmo agora a nossa escola era adaptado a essas regras da pisão tiro de meta uhum. e hoje não hoje o, o cara se derruba no chão o cara está cotovelada é muito fácil mas acertar e machuca mais de fato então eu acho que, que o esporte antes era mais dinâmico por causa das regras diferentes. Mas eu acho que hoje ele é violento igual assim por causa do da cotovelada no rosto. Entendi. É porque assim é muito é, o ver um ca... você dando um chutão na cara do maluco é chocante, tá ligado? E também é chocante ver que o cara em, em algumas situações o maluco toma esse Sim. chutão e ele não desliga. É eu fico impre... essa é a parte que mais me impressiona. É o cara tomar um chutão na cara e ele não desliga. Ele até perde a luta, fica desnoteado, caralho, mas ele não desliga. Eu fico, porra. Não, tem, tem, tem um pessoal que tem um poder de absorção. É não desligar. Mas esse negócio de desligar também é, é, é fisiológico, porque, por exemplo, assim, ó. É, isso é comprovado já. O, ah. o cara, quando o cara desliga a primeira vez, desligar é desliga uhum. de desligar menos, é apagar. A segunda vez é muito mais fácil. Por quê? Porque o, o teu corpo vê isso como uma, uma máquina de defesa, ele quer te defender. Então você levou um golpe forte e você apagou. Quanto mais tu desliga, mais você Prior, vai desligar. pior. Tanto é que a gente tem. É, a gente tem casos de pessoas que depois que desligaram a primeira vez, a segunda foi muito mais fácil. Porque isso que é comprovado já. É? Interessante. Bom. Cara... Acho que o corpo acostuma, sei os lá. Seguravam as bombas ali na cara que eu ficava, caralho, meu irmão. <laughs> e assim, no, você falou, vocês falaram, o treino era baseado nas regras do Pride, então o treino devia ter um chutão na cara também. Tem e é todo eu, mundo eu, amigo eu, ali, mano. Como é que pode? É que eu lutei por 20 anos. ele levei na minha vida é, dois no que dá, só nos treinos. Uhum. Assim, no que dá quando você sente e cada joelho e volta. Então, <laughs> cara, assim, e, e, é assim. E muitas vezes o treino é bem pior que a luta, porque a luta é no máximo 15 minutos. E o treino às vezes você fica uma hora fazendo sparring, e troca e vai. E foi do Vanderlei, que eu levei o knockdown, que ah, ele, me deu um, ele me deu um cruzado de direita. Que eu... que eu ganhei um cachorro. Não, não, esse cachorro é o Miguel. Como é que é? Calma aí, calma aí. Ele tinha um cachorro. Deixa o Vanderlei contar essa. Mas eu tô falando antes, mas tudo bem. Ele tinha um cachorro chacal. depois até a réplica aqui. Chacal, um cachorro super bonito, um pitbull de olho azul e tal. É. De, e de quem que é ele... era o cachorro? Era dele. era dele. Aí teve filhote. Aí eu não. falei, chugou um, me arruma um filhote. Aí ele pegou e me deu o filhote. Aí. Uma não, semana. Era pra me depois... pagar, mas não, tudo bem. Ele não falou nada de eu pagar. Porra, como não? Aí passou uma semana, ele falou, Vanderlei, 100 dólares lá do cachorro. 100 eu dólares, falei, 500 eu, reais pão. Eu falei, poxa, mas, eu né? Eu falei, ah, semana que vem, depois eu te pago. Aí foi indo, foi indo, foi indo. Daí eu falei, ah, chegou meu amigo, eu não vou pagar porra nenhuma. <laughs> está cachorro, cachorro lá em casa. Aí ele falou: "Então me dá um saco de, um saco de ração, um saco de ração caro para caramba na época". Eu falei: ah, "Que saco de ração?". Aí a gente ia treinar. Eu falei: Chugum, tá vendo esse círculo aqui no chão? Ó? Vamos ficar só dentro desse círculo aqui. Se eu te derrubar, eu não pago o cachorro. Se você me derrubar, eu pago o cachorro." <laughs> Apostado? Porra. Aí tocou a luva, ganhava <laughs> dos dois jeitos, porra. Eu vou explicar a real história, como é que foi. Mas vamos lá. Mas <laughs> aí tu deu um soco, nem tirou ele do. Não, daí eu ganhei o cachorro. Entendi. <laughs> então, é... É... e ao longo desses anos, eu, eu, eu levei dois um no treino, que foi do Vanderlei, que foi um cruzado, é. e um giro do mestre foi acordando na barriga. Cara, o mestre tinha Nossa, um giro né? na faca do ah. pé que pegava, era foda. Eu falei, caraca, eu sempre observei bem as pancadas embaixo mas tudo mais. Aquele dia não deu, eu falei: caraca, sentei e falei: meu Deus, que dor, cara. E o mestre tinha um, um giro nos negócios que era foda, cara. Fazer mais tempo que o mestre antes da luta era, era desanimador. Eu sentia muito mal. O, o Brasil sempre foi, no mundo, o grande celeiro de atletas, de MMA, né? Ajudou com os Estados Unidos, né? E o, eu acho que às vezes é uma fase para você mudar e para o cinturão, porque quando eu era campeão, eu acho que éramos, éramos em seis campeões do UFC. E hoje somos em dois ou três, se não me engano. Uhum. Mas eu acho que, às vezes, pra mudar esse cenário, às vezes, em um ano já muda. Porque o Brasil sempre tem ali na ponta os brasileiros próximos até do shot, né? Então, acho que, às vezes, uh -huh. só é uma fada, assim, e às vezes. o atleta mas... brasileiro, ele é muito raçudo. Ele tem, sabe, a gente... Muito raçudo. Meu muito... irmão, é uma oportunidade aí. A gente tá ligado como é que é, é a vida no Brasil. Muito preparado. Né? A gente teve ou é até aquilo até agora... ou aquilo, né? A gente é. teve agora um atleta nosso de Curitiba, peso pesado, Johnny Tai, que ah. lutou. Fez a estreia dele no UFC agora. Aí ganhou, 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 primeiro, ganhou, ganhou a, a luta por nocaute no segundo round e ainda ganhou o bônus de 50 mil dólares. Imagina a alegria do cara pois estrear, é, Porra, nocautear e ainda voltar com o bônus. Não, é. E, e ganhar um dinheiro que é bem maior que a Bolsa. Exatamente. Então. <laughs> e e tem, tem muitos caras por aí que tem muito potencial. Né? Costumo dizer, pô, se o Shogun tivesse entrado na luta, eu não ia saber que era um Shogun. Se o Neymar não tivesse jogado bola, você também, mas... é, verdade eu cara. também. Então tem muita gente <laughs> que. É né? Se é, assim, mas... você não. Às vezes você é bom no negócio e você é. não, não faz. Por isso que eu falo da arte marcial mas todo pai tem que pô, fazer essa pegar uma academia perto de casa coloca o filho para treinar ele vai estar tá, né, gastando energia ele vai estar tá aprendendo alguma coisa vai estar tá numa ideia uma, uma ideia boa vai estar tá forjando o caráter dele Sim. não vai ser um dia frio uma segunda-feira que vai deixar o cara não fazer o que ele tem que fazer realmente a arte marcial ela te dá perseverança para tua vida você começa e, a e, achar e, tudo meio fácil. E é uma válvula de escape, né? Porque as pessoas, hoje, qual é a doença do século? Depressão, segundo pânico, ah, ah. ansiedade. Então a pessoa tem que ter uma válvula de escape. E arte marcial é uma coisa prazerosa. Que, é, que a criança ali tá sendo educada em todas as áreas da vida. Queria fazer. Eu sei que eu tô falando essa moto tempão, já, toda vez que eu encontro o Minotauro, ele fala, ele, Pô, já entrou lá na porra da aula de boxe? que ele me deu <laughs> o contato do Cário, cara, caralho. Mas eu tinha a vontade de fazer, um, de fazer boxe. É legal. excelente. depois de velho. É excelente. Você, você tem um, um personal, ele pega e coloca a bandagem na tua mão, coloca uma luva, você faz um aquecimento, ele pega e. Aí você treina o quê? Você treina o teu foco, você treina a tua memória, porque as sequências você tem que. Né? Você se exercita, você aprende uma outra coisa, você faz com que a tua cabeça. É muito uma... melhor correr. Muito melhor do que correr, muito É Muito melhor, melhor, melhor. Correr? correr, correr. <laughs> tá louco. Não sei se quando quando tá correndo, eu sinto. Porra, pra que que eu tô fazendo isso? É, que, diferente que de, merda. é diferente de, é diferente é diferente de um supino, por exemplo. O supino eu tô pá, porra, beleza, não aqui, de, entendeu? Agora correr é foda. Porra, agora correr é tipo, meu irmão, se eu precisar, assim, para pra entrar no carro e, hoje, hoje o meu hobby virou musculação. Cara, eu faço todo dia musculação e cozinhar. Adoro cozinhar. Cara, quando eu tô cozinhando, cara, eu adoro cortar cebola, cortar alho, eu esqueço tudo e foco ali. É uma que coisa que eu, que eu aprendi depois da luta, assim, sabe? Aprendi, tenho, tenho prazer, gosto e meu hobby. Muito.